罵声著書が横を飛びせお poder do sábio do seu caminho! Preparações concluídas. Aceito o julgamento. Aceito o julgamento. Aceite o julgamento. Isso acaba agora. Segundo round. Lutem. Esta. Sempre o poder do sábio no seu caminho. Vitorioso foi decidido. Juntos conseguiremos. Último round. Lutem. Aqui vou eu. Te peguei. Jutsu da super bomba do tubarão aquático. O lixo é o seu lugar. Yasaka Magatama! Por ora somente prossiga, mesmo que isso signifique. O vitorioso foi decidido. Suficiente? Há uma coisa que eu tenho que fazer, entende? Jutsu da super bomba do tubarão aquático! Tudo bem. Aceite o julgamento. Aceite o julgamento. Aceite o julgamento. Sim! Conosco foi decidido. Estou Segundo round! Lutem! Morra! Pode deixar! Pode deixar! Poderoso! Pode deixar! Vamos! Essa luta, aqui vou eu. Ei, vem aqui. Jutsu da super bomba do tubarão aquático. Vamos fazer isso. Kona, venha comigo. Azori! Materaço. Eu realmente gostei. Vê como você consegue se tentar. Impulso todo poderoso! O vitorioso foi decidido. Isso foi patético. Estou caindo. Então, finalmente, você começou a entender o significado do meu apelido.